galera. É isso aí. Sobrevoando. Peixe frito, galinha caipira. Ó. Aqui o mais da hora. Fogão de lenha caprichado mesmo. É, galera. Sobrevoando Pirapora, né? Pirapora, galera de Pirapora. Aquele abraço aí do Carlinhos aí. BR-365. Entendeu? Estamos arrochando o carrão aí no domingão. É. E a galera tá vendendo muita uva aí, ó, na beira da pista. E vamos que vamos ali, né? Vou passar por aqui, passar Patos de Minas, depois passar São Gotardo, aí sai lá em cima na 262 e chegamos aí no Campos Altos, se Deus quiser. Então é isso aí, passando aí, sobrevoando a BR-365, quase chegando em Pirapora. E aí, galera! Mostrei pra vocês ali atrás, né? Eu não resisti não, tive que parar aí. O Chapolin tá todo sujo aí, ó. Vamos ver se tá lava pra frente ali. Chuva pra trás e aqui sol muito quente. Estamos em Pirapora, Minas Gerais. Ah, eu não sei se tem uma fábrica de... Aqui fazia cerveja ainda, cerveja Antártica de Pirapora. E aqui é uva também, uma das melhores uvas do país aí. É a uva de Pirapora. Cadê, Tubarão? Olha os moleques que vendem a uva aí, ó. Já vendeu quantas caixas hoje já? É? Já vem todo dia pra cá? É isso aí, como é que é seu nome? João Pedro. Então cá, João Pedro, aqui ó. Fala pra galera aí, dá um diquinho pra galera de Pirapora aí, ó. Salve, salve. É. João Pedro, garotada, falou que vai inscrever no canal do Carlinhos, vai puxar lá. E já falou comigo que vai me comprar o quê? É? Comprar que câmera, é? GoPro. É. Falou que o Carlinhos tem que ser GoPro. Eu vou levar uma caixinha de uma aqui. Qualquer que aqui. Eu quero uma bem diquinha, velho. Tem essa aqui também, ó. Essa tá doce. Essa tá mais preta, não? Mas um filézinho. A diferença quer ver. Quanto é a caixinha de uva aí? 10. Olha, galera, 10 reais a caixinha de uva. Isso é pra caminhoneiro é mais barato, né? É. Se é só pra turista, que é 10 conto. Os caminhoneiros é mais barato. É turista. É? Eu não sou turista, não. Eu sou caminhoneiro, hein? Eu que transporto pro lugar do país. É isso aí, galera. Hã? É do grupo Geração Mineira? Não, eu sou da Rota 262. Tamo aí no trevo aí, ó. Pra lá, BH, Pirapora, aqui, Patos de Minas aí. Bora se acelerar, vou comprar a caixinha de uva ali e vamos que vamos. 10. Ó, fogão na lenha. Vamos ver aí. Isso aqui é que eu gosto, ó. Caipira, galinha caipira, feijão top, feijoada. Tudo fogão na lenha aí, ó. Como é que chama aqui mesmo, né? Restaurante Varandão. Tem uma varandona lá fora. E Carlinhos agora vai passar o dia dos pais aqui, almoçar. Liguei pro filho, conversar um pouquinho com meu pai, com meu filho. E vamos que vamos almoçar aí, falou? É isso aí, galera. Isso aí, ó. Aí a galinha caipira, que o Carlinhos mais gosta. Tomate, abobrinha e feijão. E o varandão é isso aí, ó. Galera, abri o vidro aí, vai estar ventando. Plantação de algodão. Vou parar e vou mostrar pra vocês aí. Vou parar aqui um pouquinho, vou mostrar pra vocês aí. É, vou parar na pista aí e vou ali sentir um pouquinho ali do algodão, como é feito o algodão aí. Tá bom, galera? Vamos parar aí. Vamos parar aqui na beira da pista, no acostamento. Vamos que vamos. Então é isso aí, galera. Eu vim aqui também, né? Pra pegar também, pra sentir. É mais legal, né? Vou mostrar pra vocês aí, ó. A plantação de algodão dos dois lados. Na região aí de... Antes de Patos de Minas, né? A BR-365. E aqui que é feito o algodão. Pra mandar pra fábrica. O algodão plantado. Né? Aí, ó. Milhões e milhões e milhões de pezinhos de algodão. Aonde manda, né? O algodão aí, ó. Pra fazer a roupa, pra fazer de tudo, né? Vai carregar dois voos desse algodão aí, ó. Carlinhos vai carregar algodão? É? Carregamento de algodão? Não, né? Vai carregar, né? Carlinhos vai descarregar a carrada aí em Campos Altos. Mas é isso aí, só pra mostrar pra vocês um pouquinho aí, né? Tô sem pressa,
Vou descarregar no segundo, hoje é domingão. E amanhã eu descarrego lá em Campos Altos e vamos ver o que, que vai dar aí. Né? Então é isso aí, ó. São muitos rolos de algodão, né, cara? Queria imaginar quanto que deve ser que pesa um rolo desse algodão aí. Deve ser leve. Positivo, é BR ali, ó. BR-365, parei o Chapolin. Né? Aí é show. Vamos que vamos. Do outro lado da pista também é lá, ó. Do outro lado da pista lá também é a plantação. É isso aí, ó. Aqui é a região muito rica em Minas Gerais, é muito rica em plantação. Verdura, fruta, região de São Gotardo. Agropecuária também aqui em Patos de Minas, né? E é isso aí. Vamos que vamos acelerar o carro aí até chegar no Campos Altos. E outra plantação de milho, galera, ó. De milho, né? Galera aí, ó. Passa pra passar voando. Fecha o vidro. Aí, ó. Plantação de milho, tá tudo seco aí os milho aí pra colher, né? Aí colhe o milho aí. Os graneleiros aqui dessa região predomina aí. Essa região aí de São Gotardo, Carmo do Paranaíba, Santa Juliana, sai batata, sai de tudo aí. De tudo um pouco aí. Um cheiro de gostoso andar por essa rodovia aqui. Um cheiro de. Aquele cheiro de fazenda, aquelas coisas que eu gosto, que o Carlinho gosta. É muito bom, né? É isso aí que eu falo, né? Ser chofé, essa tal liberdade que a gente tem, que eu falei nos vídeos aí, de você parar, poder parar em algum lugar, né? Se quiser ficar debaixo de uma árvore ali, sentir, ver, ter curiosidade, filmar, né? É lógico que a gente, eu falei no vídeo anterior que as empresas privam, né, galera? Privam o caminhoneiro de muita coisa, mas em requisito há muitas coisas, né? É lógico que velocidade, igual o cara, o amigo comentou aí que é chefe de transporte, obrigado aí, tá? No meu canal, que é pneu que estoura, isso, aquilo, é lógico que não pode deixar sempre à vontade, né? Porque uma pessoa só não dá conta de olhar de 100, 200, 500, 1000 caminhão. Tem que ter uma regra, mas eu falo certo tipo de regra, tem regras que não são tão legal, né? Então, é isso que eu falo aí. Mas é assunto que já ficou para outro vídeo, e esse vídeo hoje é mostrando as paisagens para vocês aí um pouquinho. Tá, galera? Até chegar no Campos Altos lá, a gente vem filmando, vem. Vocês vêm me acompanhando, eu vim a viagem de boa, carreguei lá na quinta-feira, na quarta. Aí vim de boa, numa boa, curtindo a viagem. E aí, galera, bom dia. Bom dia, galera de Campos Altos. Muito... show, né? Chegando aí, graças a Deus, com sucesso. Mais uma viagem, galera. Bom dia. Hoje, segunda-feira, né? Aí, ó, centro da cidade, Campos Altos, Hotel Palace, né? Se tiver alguém de Campos Altos aí, aquele abraço, viu? Bom dia. Estive na tua cidade aí. Eu vou descarregar na Agrocampos, né? Agrocampos. Eu vou procurar ali, procurar saber. O cara só quer perto da rodoviária e vamos que vamos aí. Tadinho de Campos Altos. Carlinhos já fez muita entrega aqui, né? Na época que o Carlinhos puxava água sanitária. E é isso aí, ó. Vamos que vamos. Muito bom dia, viu, galera? Ao rodar aí, 2.700 km, o destino aí, feito com sucesso aí, graças a Deus aí. Pensa na cidadezinha top, galera. Eu gostei, eu gosto daqui. Sempre quando eu vim aqui, é uma cidade tranquila, as ruas paradas, sem movimento. Vamos que vamos. O cara falou que depois do hotel, eu vou procurar aqui. Epa, essas esquinas pra virar com o bitruque é foda. Mas é Agrocampo ali, ó. Provavelmente já vi dali da esquina, lá na esquina, lá, já vi lá. Você chegou ao seu destino, Carlinhos. Existe coisa melhor, galera? Aí, ó, Agrocampo, onde o Carlinhos vai descarregar. Agrocampo. Chapolin tá na porta, meu querido. É muito bom, muito gratificante você chegar ao seu destino, 100% sucesso.
Que Deus abençoe, né? Que venha a próxima viagem aí. E vamos ver o que, que nós vamos fazer aí depois do descarregamento. Vou entregar a nota ali. E ó, quem quiser os pintinhos, ó, codorna. Bicho, olha na câmera fria ainda, meu filho. Vai ver. Diquina, né? Tamo aí, estacionado aí. E vamos que vamos, esperando a galera aí. Já tomei café. As codorninhas, gente. As codorninhas. É diquina. Um real cada um. Vou ter uma codorna dessa aí, um real? Ai, eu... é, olha ali que monte, cara. Olha. Ah, tem grande aí de codorna aqui? Ah? Tem grande? Aqui não, sou lá de... Vocês aí da onde? De Oliveira. É de Oliveira? É. É codorna com força, né? Então é isso aí, galera. Já estamos aí, galera, já tiraram aí, ó. O Chapolin tá todo sujo, né? Tá doido pra chegar em casa pra poder lavar. Tamo aí descarregando aí, ó. Olha os cachorros. Descarregando aí. Esse tubarão ali é forte, hein? Põe três sacos, põe quatro sacos na cabeça dele, ó. Quantos sacos você leva? Cinco? Tio! A galera aí é massa aí, ó. Põe quatro na cabeça dele aí. Vamos ver se o bicho tem força mesmo. Só pra filmar, né, né? Aí não dá conta, né? São 800 sacos aí, ó. Isso aí é o depósito da galera aí, ó. Tem ração, tudo quanto aí. Já tô vazio, né? Então é isso aí, galera. Fica vazio e... Vou ali pro caminhão aí, tá? Descansar um pouco, né? E vamos que vamos aí. Ver o que vai fazer da vida. Ver se vou pra casa, o que eu vou fazer ali. Tem a opção aí de ir pra Santa Juliana. Carregar batata ou São Gotardo. Vamos ver o que eu faço aí. Ligar pra Cristal, ligar pra ver o negócio de carga aí. Ver pra onde eu vou. O que, que eu vou fazer da vida? Tem umas coisinhas pra fazer no caminhão. Vou tirar um vazamentozinho da roda, começou a merejar ali. E essa viagem do cachorro, ó. Tô querendo arrumar isso aqui, cara. Ah, não aguentava andar no caminhão assim não. Aqui, ó. Quebrou aqui, ó. Trincou aqui, ó. E me contrareia, né, cara? E se der pra dar uma viagem, isso aí não atrapalha trabalhar, não. Mas se não tiver viagem, isso aí, vou lá mandar arrumar. Vou tirar esse vazamentozinho aqui também, ó. Esse vazamentozinho começou a dar uma merejada. E o resto também é outra beleza aí. É, os pneuzinhos aí. Outro de outro, do lado de lá tem que mexer com o pneu. Mas graças a Deus foi, voltou. Foi só motivo de agradecer a Deus. Chapolinha de ouro. Então é isso aí.